acabamos de fazer todas as mochilas, todas as malas. Não temos absolutamente ideia onde vamos ficar, porque não temos reserva. Não temos reserva. Mas temos um plano A, um B e um C. E um D, que é todo mundo dormir sentado no carro. Temos 6 horas ainda aí de viagem, de estrada. E agora, nesse exato momento, estamos procurando um lugar para abastecer, porque não temos tanque cheio. Então, até logo. Tchau. Paramos na 17ª Ipirá. Ou Ipirá é muito... Ipirá do Norte. Ipirá do Norte. Ou Ipirá é muito grande, ou tem muitas Ipirás. Mas a gente ainda não chegamos em Itaberaba, né? Não, ainda pode. Ok. Não, não. 37 quilômetros. Passamos pela Blitz. Não fomos presos. Não fomos presos. Acabamos de chegar em Lençóis às 3h20 da tarde e já almoçamos aqui no fundo de quintal, um restaurante que sai comida até agora, então é bem legal para quem chegar um pouquinho mais tarde aí da hora do almoço, recomendo. Tem um suco de mangaba incrível que, se vocês vierem, é uma ordem vocês tomarem. E bom, como vocês sabem, a gente veio sem um local fixo para estar. E a gente saiu aqui procurando o pessoal do Airbnb que a gente tinha contactado. Eles não confirmaram a reserva, então basicamente a gente veio sem saber onde que a gente vai ficar. E a gente acabou de fechar com uma casa que fica bem aqui no final dessa rua. É a casa da Vera, que é bem legal, a gente fechou por um preço bem super amigável. Estamos na época de carnaval, então vocês sabem que aqui os preços sobem bastante. Então, se vocês não reservarem antes, não fecharem antes, vocês acabam pagando bem mais caro. As pousadas acabam ficando bem lotadas, como foi o caso agora. Mas, por sorte, a gente acabou fechando através da dona daqui do restaurante. Ela conhecia, ela nos indicou ali, ela foi com a gente, foi muito gentil. Então, daqui a pouco a gente se vê. Tchau, tchau! Não perca! No próximo episódio, na nossa primeira noite em Lençóis, vamos conhecer o Carnaval de Bloquinhos. Estamos só no início de nossa trip. Não se esqueça de se inscrever no canal. Até a próxima. Tchau!